pessoal, eu sou o Kleber Fak, do Miojo Indie. Oi, pessoal, eu sou a Elo Cleaver, da revista Balaclava. Oiê, eu sou a Isadora Almeida, da Popload Radio. E eu sou o Nick Silva, do Monkey Bus. E no programa de hoje, o eterno revival da disco music. A gente vai discutir como um estilo musical criado há mais de 5 décadas continua tão relevante ainda hoje e influente uma série de obras importantes lançadas nesse ano. Certinho, gente? Certíssimo. Certo. Mas antes do que, Isadora? Kleber, eu vou pedir aqui pro pessoal, mas antes, segue a gente nas nossas redes sociais, @podcastvfsm. Temos também o Padrim, padrim.com.br/podcastvfsm. Vocês podem fazer suas doaçõezinhas, temos vários valores, várias recompensas. Se quiser também, estamos lá no PicPay, pode ajudar a gente por lá também, se quiser. Rola até um cashback. Boa. E assim, gente, R$5 é o valor mínimo, tá? Mas se quiser doar 100, se quiser doar 200, se você quiser vender o seu carro e doar todo o dinheiro pra gente, pra contribuir pro meio ambiente, pro sustento do nosso podcast, a gente aceita, por que não? Olha ele. Fora essa parte capitalista, também temos disponíveis para vocês seguir o nosso podcast, nosso perfil, né, nas plataformas de streaming. E tem as playlists lá no perfil do Spotify. A gente faz a playlist com todas as musiquinhas que a gente falou no episódio. Vai lá, passa pros amiguinhos. E é isso, né? Boa, muito bom. Vamos pra pauta, gente? Bora. Bora. Em um ano em que só é possível dançar dentro de casa, alguns dos trabalhos mais significativos da indústria da música encontraram na disco music uma importante fonte de inspiração. Eu acho que o primeiro que pegou todo mundo lá no comecinho do ano, acho que a pandemia estava começando ainda, foi a dona Dua Lipa, né, gente? Super. A maior, sim, super. É, o principal single desse disco, o Don't Start Now, já tava rolando desde o ano passado, na verdade. Do ano passado, né? Verdade, uhum. Né? Novembro, é verdade. Por aí. Foi um grande hino no Big Brother, né? É verdade. É verdade, é verdade. Nossa, teve Big Brother esse ano também. Opa, esquece disso. Eu esqueci que isso tinha acontecido já. Mas aí, de fato, esse disco meio que dominou esse comecinho do primeiro semestre, assim. Tipo, ele tava aparecendo em todo lugar, ganhando boas notas e tal. Foi um disco muito bom. E eu acho legal dele, assim, que ele é um disco, ele traz um pouco desses elementos, ele faz esse resgate dos anos 70, 80, tem, tipo, por exemplo, referências a Physical da Olivia Newton-John. Ele tem todo esse olhar pro passado, só que em nenhum momento ele parece um disco nostálgico. Ele parece um disco muito fresh, assim, né? Muito, muito atualizado, assim. E você percebe isso em, não só no Don't Start Now, mas como Break My Heart, como a própria Physical. E todas as... Hallucinate, todas as outras faixas do disco. Você sente essa essência de passado, mas ele é um passado muito atualizado e talvez muito mais presente, né? Super! Tanto que o nome, né, do álbum, Future Nostalgia, eu acho um dos melhores nomes de álbum do ano, assim, acho perfeito, porque resume muito bem, assim, a ideia. É demais, quando você ouve o álbum, você fala, entendi. É exatamente isso, né? E eu acho que também ele não chega a se apoiar só na música disco, ele se apoia em várias coisas que vieram da música disco, né? Exato. Tipo, no disco, a house e tal, tem muita coisinha que a gente vai falar durante o programa, que o embriãozinho ali, a sementinha foi a música disco, mas que tomou outros caminhos totalmente diferentes e que hoje é uma coisa por si só. Exato. Uhum. Eu acho que a própria escolha dela em trabalhar com produtores novos, quase desconhecidos ali, eu acho que o S.G. Lewis talvez seja um dos maiores ali, é um cara que tá crescendo bastante no Reino Unido, trabalhou com a Robin recentemente, mas eu acho que o fato dela pegar uma galera que não é essa galera... É chavão de estúdio inglês, por exemplo, a galera do Simia Mobile Disco, a galera do Metronome Eye. Tipo, eu acho que ela consegue dar um olhar diferente para aquilo que ela tá produzindo, né? É diferente do que a Jessie Ware fez, né? Porque ela pegou exatamente esses, tipo, grandes figurões da música inglesa, assim. Mas ficou uma coisa também fresh, né? Sim, exato, mas o.
a abordagem é totalmente diferente, né? Se você for comparar as duas. E, inclusive, a Jessware é uma coisa muito mais chique, assim. Ela não é, tipo, uma pegada jovem e fresh. Acho que já que você puxou a Jessware, vamos falar dele aqui. What's Your Pleasure é o quarto álbum de estúdio dela. Ele é um disco que é coproduzido entre o Ben GB, o James Ford, que é do Simon Mobile Disco, do Joseph Mount, do Metronome, tem participação do Kindness, tem um monte de time de instrumentistas. Eu acho que ele é um disco bem revisionista, assim, tanto que a imagem de capa do disco, na verdade, ela é uma releitura do ensaio fotográfico que o Andy Warhol fez com a Diana Ross pro Silk Electric de 1982, assim. Então, ele, a escolha das joias, a escolha da maquiagem, a foto estourada, só que meio suja, assim, com uma captação meio suja, meio polaroid, toda a estética que ela produz para dentro do disco, ela traz esse olhar justamente revisionista, assim. Então, é um final dos anos 70, já começo dos anos 80, desse último grande suspiro da música disco, só que já entrando numa coisa mais voltada quase para synth pop, tem um pouco de R&B ali no meio, que é uma característica bem típica da Jessware, né? E ele, eu sinto que ele é um disco mais empoeirado, mais envelhecido, assim, mas que ele continua fresco do mesmo jeito, né? Eu acho que ele é um álbum mais maduro, até por ela ser mais velha, todos os produtores. Eu acho que tem essa coisa do requinte, assim. O da Dua Lipa é uma coisa mais... É mais pista, né? Tipo, é mais bora festa. É mais isso, assim, a energia jovem. Eu acho que é muito da energia. O da Jessware não tem essa energia, assim. Ele é uma coisa mais atmosférica do que enérgica. Concordo. Assim, isso. Eu acho que a gente até falou isso na época que o disco saiu, que ele não é um disco pra você, assim, tão balada. É um disco que você pega uma taça de vinho e fica dançando sozinho em casa, sabe? Sim, total. O da Dua Lipa, eu acho que ele é, tipo, quase que uma evolução natural, assim, do que já tava sendo feito, né? Porque tem uns anos já que tá meio que escalando essa coisa dos anos 80. Até o disco da Taylor, que tinha umas coisas meio de timbre, beat. E junto, acho que meio que junto com a Dua Lipa, que veio The Weeknd também, né? Que é super, tipo, mais ahá, sabe? Aquela música que viralizou no TikTok. É, Michael Jackson, ahá. Michael Jackson. E daí, eu acho que a Dua Lipa, ela trouxe quase que uma evolução natural da cultura mais pop, né? Tipo, do pop com o... E ela trouxe... O baixo, que daí acho que já vai umas coisas meio... Também anos 80, né? Tipo, uma coisa menos... mas é esse baixão meio groovado. E eu acho que da Jessware é uma... Vai, quase que chega perto, mas acho que vem de lugares diferentes, assim, sabe? Eu acho, tipo, a intenção é super diferente. A Jessware, eu acho que vem de uma brisa meio... Mais pro Robin, que é um pop, mas é um pop, sabe? Mais, sei lá... Mais maduro, né? Mais indie também, né, de certa forma. Sim, mais alternativo, assim. Não tão comercial. Embora ele seja um disco mega acessível, né? As músicas que você tem nesse disco são todas músicas que grudam na cabeça. Tipo Spotlight, o Lala, Dorio. A Robin, ela é super pop, né? Mas ela não estoura do jeito que estoura. Não é massificado, né? É, não é uma Dua Lipa que estourou e trabalhou pra estourar, né? A Robin, por mais que o Honey é um disco super pop, ele é um nichozinho ali, nichos, né? Acho que total. A Jessware... É essa mesma parada, assim, a Jessware. Por mais que seja um... Puta, eu amo, assim, o disco. Mas ele realmente é mais específico, né? Dua Lipa, pra mim, é tipo aquele som de discoteca mesmo. A Jessware é uma coisa mais vernissage, assim. É mais chiquezinho. Coisa de bicha velha. Dua Lipa, eu sinto um pouco mais, assim, o gostinho da... Tipo, até o nome diz, né? Future Nostalgia. Mas eu sinto mais, assim, o gostinho de, tipo... Ah, isso é uma ref. Tipo, a gente tá revisitando uma coisa. É tipo, que eu acho fresh, que tá mais na cara. É... Porque o da Jessware também é pesado, assim, de referência. Tem muita coisa que você tem razão. Você vai pescando ali dentro. Nossa, fala, a linha de baixo da Jessware é total chupinhada, total. Assim. Sintetizadores, o jeito que ela trabalha a voz, assim. Super! Tem isso das cordas também, os arranjos são lindíssimos. Mas o que eu acho mais... A grande diferença é que enquanto o disco da Dua Lipa, ele vai crescendo, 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 o da Jessware, ele é mais contido, assim. Ele total. Dá uns respiros. Tem vários momentos em que as músicas, tipo assim, elas silenciam, deixa só uma batidinha, deixa só um baixo. É atmosfera, é isso. É muito uma atmosfera. E eu acho que é um pouco dessa herança da Jessware de observar os discos da Sade,
que ela é declaradamente apaixonada. Toda a base da Jessie Ware dos três primeiros discos são calcadas nas estruturas das músicas da Sade. E eu acho que ela traz isso, só que com requinte de disco music, com uma pegada um pouco mais dançante, que a Sade nunca foi necessariamente pista, sabe? Tem momentos ali, mas era uma coisa mais envolvente, mais clima, né? E por último, a gente teve, assim, um disco que cruza todas essas informações, só que de um jeito muito único, que é a Rushing Murphy com o Rushing Machine. A Rushing, que é veterana da cena europeia, né, que já acumula discos desde os anos 90, ela veio com esse trabalho, que era um trabalho que já estava sendo produzido desde, sei lá, 2012, se eu não me engano, tem os primeiros singles, já saíram em 2012. Aí depois ela lança em 2014 mais um. Aí ela lançou dois discos nesse intervalo, só que todas essas músicas, esse Rushing Machine, elas foram meio que, sei lá, ficaram marinando ali, coloca um temperinho, traz um outro instrumento, acrescenta ali. Até que no final do ano passado ela falou: olha, acho que eu tenho um disco aqui, posso continuar a partir disso e vou seguindo. Então ela foi lançando, se não me engano, acho que teve uns 8 singles que saíram antes do disco ser lançado. Acho que então quase tudo saiu. Quase tudo. E ela fez um processo muito interessante de... As músicas eram todas extended versions, assim, quando saíam. Então super. Eram faixas de 8 minutos, que é uma coisa que, assim, é totalmente não comercial hoje, mas era uma coisa muito própria da música disco do final dos anos 70 ali. Principalmente as parcerias entre a Diana Ross e o George Moroder. Porque assim, as músicas elas eram extensas porque elas tinham o objetivo de tocar na pista. Então elas tinham 8 minutos, que era para aqueles minutos finais, só a batida, dar tempo do DJ virar o disco ou colocar o outro disco, encaixar e fazer essa transição bonita para a pista. Então ela traz um pouco dessa atmosfera que é muito referencial, que tem esse piso no passado, vai um pouco para a house dos anos 90, que a house nada mais é do que uma releitura da disco music, e só que ela tem um aspecto muito futurístico para mim no tipo de som que ela faz, né? Tem. Ela me leva para uma... Quando eu fui ouvir, né, que vocês recomendaram aqui, eu achei que ia ser muito mais pop, assim, quando vocês recomendaram não, eu ouvir, sabe? Não, é arte pop. É, arte tipo, pop. É muito pista, é muito, tipo, uma coisa que você ouve num... Sei lá, eu pensei, né, tipo, caralho, num sonar, num deck manta, assim, sabe? Total. Uma coisa bem mais, tipo, galera muito adepta do eletrônico ou do house, muito adepta dessa repetição. E lógico que tem algumas muito específicas, eu tava até revendo aqui, tipo, talvez Murphy's Law, tipo, umas músicas são bem pop, assim, tipo, nossa, na linha essa de é voz uma e tal. É uma delícia. É essa que eu música. Acho que ele é uma fritação meio chique, assim, tipo, não é. Total. Não é uma Dua Lipa que é, tipo, totalmente pop, tipo... Ganchos ele, e tal, né? Ele tem uma coisinha ali que é um pouco mais, tipo, refinadinha, assim, pra quem já é iniciado. Pra mim, os três discos são steps, assim, sei lá. Eu vejo muito o Dua Lipa com uma coisa super teen, sabe? Uma menina de 15 anos, descobrindo essa relação com a disco music, esse olhar revisionista, que é exatamente o que a Taylor fez, com esse olhar de trazer as coisas dos anos 80, a Carly Rae Jepsen também. E aí, quando você chega na Jessie Ware, é uma coisa mais 25-30, já não quero mais balada, eu quero balada em casa com os amigos, assim, uma coisa mais atmosférica. E aí você vem com a Rushing, que é um som que é dançante, que é pop, que ele tem um frescor como os outros dois, só que ele é um estágio acima pra mim, sabe? Eu acho que ele é mais. Ele é mais sério, ele é mais cabeçudo no sentido de composição de testar os elementos, de como que eu vou trabalhar as texturas dos sintetizadores, a batida quando ela vai entrar, a voz, o jeito que ela vai entrar. Então ela tem umas músicas que elas não são tão cantadas, elas são quase poemas declamados ali, assim. Então eu vejo que são três discos que, de um jeito ou de outro, eles resgatam a disco music e redefinem isso dentro de uma linguagem característica, sabe? Eu acho que o da Rushing, ele é menos agradável, assim, sabe? Eu senti, tipo, por mais que eu curti muito ouvir sozinha, eu fui ouvir no carro com o Thiago, tipo, e era uma coisa meio mais difícil, assim, sabe? Sim. Você não conseguia bater um papo ouvindo. Então, ele realmente é muito interessante mesmo essa escalada, porque ele é exatamente isso, assim, tipo... Ele é um disco bem mais cabeçudo, bem menos agradável pra ouvir, por mais que ele seja muito bom. E tem essas tracks pop, assim, que é um ganchaço. Ele tem uns interludes, assim, que você fica meio, tipo, oh my God, assim. Mas isso é muito interessante, tipo, eu acho que é uma... É isso, é revisitando, trazendo pra uma cena muito atual,
mas que também não é, tipo, a cena de todo mundo, assim, nesse sentido, sabe? Sim. Eu acho que talvez tenha uma relação com drogas também, que é um rolê que rolava bastante na cena, né? Na cena disco dos anos 60 e 70. Uhum. E eu acho que a Dua Lipa é uma coisa muito mais, tipo, álcool e tal, uma coisa assim. Uma bebidinha. A é, Rocha refrigerante pra mim, gente. Ela é Fanta um laranja, né? Um tanguezinho ali. Aí, sei lá, a Rocha é uma coisa, tipo, muito mais, sei lá, tipo um ácido, alguma coisa assim. Mas uma bela é êxtase, cocaína. É êxtase total, assim. Uma coisa que vai te botar num mood. E não sei, talvez a... A Jessie Ware seja uma maconhinha, assim, alguma coisa mais de boa? É um vinhozinho com uma maconhazinha, um basinho. Uma gin tônica, talvez, vai, às vezes. Uma gin. É que precisa ficar mais relaxado, ficar mais de boa e tal. Sim. Mas é engraçado você falar isso e justamente a produção eletrônica da época, meio que ela foi se moldando com base no uso das substâncias das pessoas, sabe? Uhum. Então, se você for ver a disco ali do final, ali por volta de 68, 69, era uma coisa quase lisérgica, era uma coisa muito do uso de LSD, de maconha, eram drogas tecnicamente mais suaves, assim, o que proporcionava um som muito mais leve, tinha muita melodia. Tem um funkadelic ali em 70 e 71, uhum, que é tipo um disco brisadaço, né? Exato, então vai ter tipo assim, consumo de maconha muito forte, tinha um eco de movimento hippie ali ecoando, só que eram tipo assim, as pessoas tomavam banho e iam pra esses eventos, era uma coisa assim, era um evento, assim, se você assiste Embalos do Sábado à Noite com o John Travolta, tipo assim, tem determinado momento que ele fala assim, essas mulheres, tipo, pra ele era aceitável as mulheres transarem com ele, mas não era aceitável elas dançarem com ele, assim. Porque a discoteca, o evento de ir pra discoteca era uma coisa que você se preparava a semana inteira, sabe? E aí quando vão aumentando esses tipos de drogas, vão mudando, vai chegando a heroína, vai chegando a cocaína na década de 70, o ritmo das músicas vão aumentando, elas vão ficando cada vez mais frenéticas. E aí é por isso que no final dos anos 80 e começo dos anos 90, com a proliferação dessas drogas sintéticas, êxtase, pílulas e coisas que deixam você mais chumbado mesmo, a batida vai ficando cada vez mais frenética, assim. Então, essa progressão, o techno house disso, é total assim. Frito. É a balinha batendo forte, sabe? Os MDzinho ali, galera mastigando lá o chicletinho pirulito na boca e a batida rolando solta, assim. Então, você falou meio que zoando, mas de fato existe uma progressão também no uso de drogas e no quanto super. Isso impacta a forma como as pessoas consomem música, né? Nas discotecas. Eu queria perguntar uma coisa aqui, desses três discos que a gente traz como marcos desse movimento de 2020, só que eles não são únicos, por exemplo, a Luna George lançou coisas com uma pegada disco, tem vários outros artistas que estão fazendo esse aspecto revisionista, vocês acham que tem algo de novo no que é produzido por esses artistas, ou é apenas revisionismo puro e simples? Quem quer começar? Cara, eu acho que nunca existe o revisionismo por si só. Nunca não, né? Existe sim, mas no caso dessas obras, são visitas ao passado, mas trazendo coisa nova sim. E acho que música meio que é isso. Nunca vai existir uma coisa puramente, totalmente nova, fresca e não sei o que. Existem, tipo, resgatar alguns elementos do passado, rearranjar eles e dar uma cara nova. Eu acho que cada um desses três faz isso de uma forma diferente. Em que sentido você diz? O que eu digo é que, tipo, sei lá, quando o rock nasceu e era uma coisa muito nova, muito fresca, era mistura de outras três outras coisas, sabe? A disco também nasceu disso, nasceu, sei lá, tipo, de vários encontros de música negra. Então, é isso, assim, nunca existe uma coisa puramente, totalmente autoral e novíssima e não sei o quê. Tipo, existem ecos de coisas do passado que formam uma coisa nova, entendeu? Uhum. Eu acho que é interessante também, que a gente já discutiu muito, né? Que é essa coisa dos ciclos de 20 em 30, sei lá, essas coisas que voltam. Você ver a volta desses anos 80 e às vezes muitas pessoas não consumindo realmente ou não sabendo muito bem que é uma volta, né? Ou quais são os elementos que estão voltando. Então, é o synth, é a linha de baixo, é até a linha de voz, às vezes, né? Que a Dua Lipa, acho que em Physical, é tipo uma linha de voz muito característica desses anos 80. Esses ad-libs também, que ela sempre faz e tal. É tipo muito... É,
Eu acho a linha muito... de baixo é uma coisa bem característica também. Uhum. Acho que de todos esses sons, talvez a linha de baixo é sempre uma coisa que puxa muito. É o mais parecido, talvez, né? Tipo, além dos timbres do synth, acho que a linha de baixo é uma coisa que todo mundo usa bateria muito e percussão também. Eu acho que é outra coisa que chama muita atenção. A linha de baixo, pra você que tá ouvindo e não tá entendendo o que a gente tá falando, é aquela coisa que fica no fundo da música marcando. Não é exatamente a bateria, mas ela tem uma marcação quase de tempo ali, aquele... Tum, tum, tum. É o grave. É o grave. É uma coisa que, se você baixar, você vai perceber que a Dua Lipa faz em alguns momentos, que some o sintetizador, some a guitarra, some a voz e fica só um negocinho marcando lá no fundo. Esse é o baixo, é ele que tá dando essa suculência pra música, ele que tá pontuando todos os elementos dentro da canção. E é uma das marcas da disco music. O baixo sempre foi um elemento muito destacado dentro do gênero. É, e é um baixo muito rítmico também, né? Então, tipo... Total. Ele te faz dançar, ouvir. Talvez mais que a bateria. Que a bateria. Ah, com certeza, na disco, com certeza. Você vai ouvir Prince, você vai ouvir até The Police, né? Que tem essa coisa do baixão, uhum. assim, que eu acho que carrega um pouco, tipo, por mais que não tá dentro desse pop, assim, é pop também, né? Mas enfim, eu acho que carrega muito, assim. Eu acho que ela se destacou... Por causa do fato que já passou um tempo, sabe? Tipo, a música em si, ela... Eu não vejo como tipo, super inovadora. Eu acho que ela é um pouco mais clean do que uma música dos anos 80, se você vai ouvir assim. Eu acho que isso é mais divertido, porque... Tem uma coisa de higienização, assim, desse passado também, né? Tem uma super higienização. Você tem, talvez, uma coisa... As gravações são melhores tecnicamente, né? Tipo, você consegue gravar com uma qualidade melhor. E daí, ela tem esses momentos que ela limpa tudo e fica só a voz dela e o baixo. Que talvez, em alguns momentos anteriores, não tinha tanto isso assim. Eu não acho muito novo, mas não deixa de ser divertido. Tipo, eu não acho que perde o caráter de diversão e perde o caráter criativo dela de fazer uma curadoria de todos esses elementos, né? Porque são muitos elementos que já foram feitos e ela fez uma curadoria de tudo isso, assim. Aí, eu acho que também não deixa de ser bom, porque é, teoricamente, uma cópia entre Coelhinhos Voadores. Com certeza não deixa de ser bom, assim. Tipo, a música do The Weeknd lá, Blinded by the Lights, cara, a gente já ouviu, tá ligado? Uhum. Tanto que ela viralizou porque parecia uma música que todo mundo já ouviu, assim. Mas não deixa de ser legal, né? Tipo, acho que talvez muita gente até não gosta de pop, porque é sempre uma revisitando diversas coisas. Mas assim, tipo, meio que foda-se, né? Sim. É legal que, tipo assim, um dos aspectos mais interessantes da disco music é justamente esse eterno revisitar, esse eterno revival, esse eterno resgate daquilo que já foi, só que por uma nova roupagem. Ainda que o ápice da disco music tenha sido assim entre 1969 e 1975, o Brasil ele chega, obviamente, um pouquinho mais tarde. A gente vai ter, assim, por volta de 77, 78, a gente vai ter o Tim Maia fazendo coisas. A gente vai ter o Gilberto Gil com o Realce, por exemplo, que é um disco muito calcado nessa disco music. Eu sei que tem uma novela que traz muito pesado. Tem Dancing Days com as frenéticas. É de 78. Então você vai ter 78. Todo uns, mas isso assim, é uma coisa quase anos 80 já, tipo 78, 79. Então é tipo que é mais pegado muito aqui. Posterior, é muito atrasado, até porque a gente tava vindo de um momento de ditadura militar e as discotecas eram tecnicamente um oposto àquilo que pregava os costumes da família tradicional brasileira. Mas o revisitar da disco music é uma coisa que acontece mesmo nesse momento de declínio dela. Então a gente vai ter a disco Demolition Night lá por volta de... em julho de 79, que era um movimento que foi uma rádio norte-americana que estava cansado da disco music e que queria pregar a volta do rock and roll. Só que isso, na verdade, era mais nada mais era do que um argumento puramente racista, porque todas as bandas de sucesso de disco music dessa época que eram todos artistas negros. Era um Earth, Wind and Fire, eles era o Michael Jackson. Né, esses eles álbuns. Fazem um evento, que era um evento no estádio de beisebol, em que as pessoas ganhavam ingressos se elas trouxessem discos pra queimar ou destruir. Pra queimar. Então eles organizam essa grande fogueira, que é uma coisa assim, quase nazista, se você for pensar do ponto de vista dessa queima de cultura, culto, né? De ser meio que um culto. E assim, eles queriam pregar que a partir daquele momento a disco music morrer, tinha acabado. Tá. Vale só fazer um adendo aqui, que a disco music não era exatamente só dos negros, né? Tipo,
Não. Era espaço pra gays, era espaço pra mulheres, então assim... Uhum. Era... Travestis, mulheres trans, era um espaço, tipo, totalmente de contracultura. De liberação, assim. Ele nasce onde os indivíduos marginalizados se encontravam, que é o que exatamente acontece com qualquer ritmo sempre. É sempre um ritmo universo de contestação. Periférico que vira pop. Que os brancos vão lá e se apropriam depois. Inclusive, um dos maiores sucessos da disco é tipo Bee Gees, três caras brancos, sabe? Então... Total. Exato, exato. Inclusive, os três discos que a gente trouxe agora são de pessoas brancas também, né? Exato. É meio maluco isso, assim, é de muito. Não conseguir pontuar tão claramente artistas não brancos ou não cis, assim. Eu não sei dizer das três se elas são hétero, mas enfim, tipo, a Dua Lipa é uma pessoa muito padrão que traz de volta isso, né? Ela é uma grande figura do pop, assim como se assemelha a uma Britney Spears nesse sentido estético, mas ela tá trazendo à tona uma coisa meio contra a cultura, né? Uma coisa diferente, assim. Então, se assemelha bastante aos outros. E ela é britânica, que não tem nenhum tipo de herança, assim, né? De tipo, a disco music não tem. Não, é que isso quando eu não foi manjo. Pra lá, não, tipo, não nos anos 90, assim. Virou tipo garage, umas paradas assim de música eletrônica. Mas disco mesmo disco não music, muito. Não. Não, não é que tem. Assim, quando os negros perceberam que o estilo deles estava sendo apropriado por outros grupos que não de negros, eles foram lá e inventaram outras coisas. Eles foram Total. Fazer o techno, eles foram fazer o house. Sim, então, assim. Sim. O próprio rap tem novos, elementos do. O rap, exatamente, disco. Foram para partir de outros desdobramentos. Só que a gente tem, por exemplo, assim, uma frente que são artistas de. Artistas brancos de elite ou de uma classe média alta, que vão justamente incorporar esses elementos da disco music ao rock, por exemplo. Exemplo, que é muito o que o Gang of Four vai fazer no Entertainment de 1979, uhum. Que é um disco mega fundamental para a história da música, assim, e que vai pontuar, sei lá, o rumo do Block Party, do Franz Ferdinand, uhum. Sei lá, 20 anos depois. O Bowie mas faz a gente tem uma... isso. O Rolling Bowie, Stones a gente vai ter Talking Heads, a gente tem o Rolling Stones, a gente tem o Public Image Limited, a gente vai ter Sim. o surgimento do New Order, que depois, com a morte do Ian Curtis, abraça essa sonoridade dançante nos trabalhos deles. Eu acho que um dos poucos que talvez tenha pessoas negras, lésbicas envolvidas é o ESG, que é um grupo de pós-disco, assim, punk também. Ah, eu já vi. Que era de meninas, assim, e é um trabalho, Sim. assim, super revolucionário. Na época, bem marginalizado. Eu acho que elas chegaram a tocar no CBGB e afins. São trabalhos que posteriormente foram alimentar outros artistas, mas que já trazem essa coisa de olhar para disco music com um olhar diferente, né? Ah, o próprio Sim. Michael, a Janet também, depois, né? Tipo, trouxeram de volta essa coisa, principalmente da instrumentação. É que depois foi meio aliada a um R&B também, essa coisa meio do baixo e tal. Essas coisas foram se misturando. É que eles são contemporâneos, né? Se você pega o Off The Wall, é total disco. Total. Ali, tipo, Don't total, Stop To Get Enough é tipo discão exato. Ali. É um baita respiro, assim. Né? Uh-huh, ah, e aí exato, acho que verdade. Também vale falar que, tipo, o fim da disco... Aconteceu um pouco por isso, porque, né, existiu lá o Demolition Night, o caralho. Mas existia também uma saturação do mercado, porque, tipo, meio que já Sim. tava 10 anos disso, a galera tava cansando e era muito caro produzir. Porque se você for pensar, tipo, geralmente as músicas tinham orquestra, tinham um bando de cantor, os shows Total, eram absurdos. Né? Eu tava vendo hoje um documentário do Earth, Wind and Fire e, tipo... Os shows eram uma maluquice, assim, tipo... Sim, sim. Eram umas mega produções e, tipo, cenografia mil, explosão. Então, era, tipo, um negócio muito caro de ser feito. E aí, obviamente, quando começa a parar de dar dinheiro, a galera desiste e vai pra outra. E mesmo comportamentalmente falando, a gente tá passando por um momento de ascensão da direita, da volta do conservadorismo. E isso é muito cíclico dentro da sociedade. A gente vive períodos em que as classes baixas ascendem, elas conseguem ter um valor econômico, começam a consumir, todo mundo passa a consumir, se divertir e festa. E de repente alguém fala, não é bem assim, precisamos voltar aos antigos costumes. Então passa por um período de reclusão de novo. Então é um processo até que meio que orgânico desse nascimento e surgimento da disco music nesse primeiro momento, nessa primeira onda. É, vale lembrar que Margaret Thatcher tá rolando nessa época, Ronald Reagan tá rolando nessa época, então assim... Guerra Fria, só as galera ditaduras gente boa, nas né? Américas... Uhum. Então o clima mundial meio que tava exatamente nesse esquema de conservadorismo pesado, né? Então Sim. acho que contribui bastante.
Eu acho engraçado a gente estar passando por esse momento de redescoberta da Disco Music, partindo desses três álbuns, que eu acho que não vão ficar só nisso. Eu acho que em 2021 a gente deve ter mais uma leva de novos artistas fazendo isso, e daqui pra frente a gente deve ter mais outros artistas, muito por conta do sucesso desses três álbuns, esses três campos diferentes que eles seguem. Mas essa não é a primeira vez que eu vejo isso acontecendo. Tanto que quando eu comecei a ouvir música lá no começo dos anos 2000, a gente estava justamente passando por um movimento de descoberta da disco music de novo. Daft Punk. Daft Punk, ele já começa ali com o Discover. Ele é um trabalho que eles querem falar justamente tipo, olha, a gente cresceu nos anos 70 e 80, a gente quer fazer esse resgate. Mas só que, e é assim, esse disco ele abre as portas para uma galera. E se você pegar a cena nova-iorquina, para além do que os Strokes produziam, era tudo um resgate de disco music. A gente vai ter o nascimento do LCD Sound System, a gente vai ter o The Rapture, a gente vai ter o Scissor Sisters, que era tipo mega gay, festiva, Elton Johnesca. Gold Frap vai ter coisas também. A gente vai ter o Hercules and Love Affair, que pra mim assim, é um das coisas mais incríveis que surgem nesse período. E assim, passa a ser a Nu Disco, né? Tipo, esse novo olhar pra esse período, né? O que vocês acham que é o mais diferente dessa produção do começo dos anos 2000 pro que é feito agora e pro que era feito nos anos 70? Vocês conseguem ver alguma grande diferença? Eu vejo uma pitada do punk, da atitude punk, assim, do de ser... Do it yourself mesmo, né? É, isso. Meio essa coisa do LCD, assim, de ser também contra o establishment, sabe? Assim, tipo, esses três álbuns das meninas que a gente falou, elas não me parecem trazer esses questionamentos, assim. Nem em letra, nem em estética, nem em nada. Eles são super corretos. Sim. São ótimos, são incríveis. É o que eu falei. É Dua Lipa, pra mim, é energia. A Jessie Ware é atmosfera. E a Roisin é arte, assim. É outra coisa, assim. Ele é bem autobiográfico, até bem autobiográfico em alguns momentos. Sim, né, sim, sim. Então, eles não trazem nada de contexto de época e de ser... diferente, de querer quebrar alguma coisa, assim. Eles são muito mais essa energia, né, dos anos da disco do que isso. Essa cena de Nova York, principalmente, né, dessas bandas, assim, eu sentia que eles tinham mais... eles traziam mais do elemento punk, disso que a gente falou, assim, do it yourself, assim. Dessa coisa de cena, sabe? Sim. O que me parece agora... É que não existe uma cena, essas bandas não se conversam. É simplesmente um resgate do inconsciente de todo mundo, sabe? Sim, assim, uma nostalgia não vivenciada, né? Isso. Eu acho que é meio isso. Traz um pouco, assim, principalmente pelo momento que a gente tá vivendo, essa coisa meio que da válvula de escape, sabe? O agora, talvez, pode se assemelhar com uma questão mais dos anos 70, assim. Que eu acho que é uma válvula de escape pesado. Não se fala de política abertamente, não se fala disso. Mas eu acho que a própria produção artística já traz essa válvula de escape que talvez muitas pessoas precisam. Acho que a Lady Gaga também, com o disco dela, né? Tipo, também traz muito disso, assim. Por mais que as letras dela sejam um pouco mais reflexivas, talvez mais depressivas, assim, acho. Tipo, ela também não... Não é um disco político. Sei lá, a Lady Gaga, ela sempre traz uma questão mais política pra dentro do trabalho dela, né? Mas eu acho que ele é mais escapismo, assim. É mais essa coisa, tipo, que talvez... Eu não vejo tanto nessa questão... É, bastante, né? Nos anos 2000, talvez. Mas eu acho que ele era um pouco mais político. Ele era mais na cara, assim. Ele tinha mais propósito, talvez. Ele falava de coisas mais densas, assim, sabe? A gente ter lá nos anos 2000 também a Madonna, né? Com Confessions on the Dance Floor, que a gente acabou não esquecendo. Sim. Que eu vejo... É grande muito... inspiração da Dua Lipa, né? É, eu vejo ele muito mais... Um disco muito mais marco no sentido de dialogar com o grande público do que qualquer outro desses que a gente citou, sabe? Sim. É verdade. Porque ela vai lá samplear a ABBA, ela vai trazer a questão da estética pra dentro disso. De pista mesmo, de dança.
dançar na pista. É, eu acho que as letras desse disco, elas não são tão contestadoras quanto a Madonna em sua fase mais clássica. Só que eu lembro que visualmente nas apresentações, tinha a questão dela ser crucificada. É, tipo, nesse contexto de dançar, só que trazer uma mensagem política pros palcos, sabe? Que isso é uma coisa que ela sempre fez muito bem, sabe? Uhum. E, esse disco, não sei, talvez seja mais uma opinião minha, assim, do que eu observei, né? Eu não sinto que ele vinha dentro de um grande contexto de revisitar aquela época. Eu acho que a Madonna foi meio sozinha na brisa, assim. Vocês não sentiram um pouco? Tipo, quando saiu essa música, assim... O Confessions O Confessions acho. Foi meio ela revisitando uma parada. Pelo que eu lembro, né? Pelo que eu lembro, tô falando por lembrança. Não tinha um movimento envolvido, né? Verdade. Não tinha um movimento, não tinha... Não tinha cena. Do Alisa, Jessie. Ela meio que revisitou porque ela é fodida, né? Mas assim, na época eu fiquei meio tipo, meu, que porra é essa, sabe? Eu adorei, eu cantava Hang Up, tava tocando pra caralho na TV. Mas eu não acho que tinha esse contexto, talvez, que a gente tá tendo agora, de várias pessoas revisitando. Acho que ela foi meio maluca na dela, assim. E sim, pra revisitar ser, de uma forma tão óbvia, né? Porque o LCD, essas coisas, não é tão óbvio, né? Tipo, não é aquela coisa... Era mais anárquico, era, tipo, muito mais experimental do que ela, né? Ela botou o colanzinho rosa, sabe? Ela fez um rolê, tipo, eris pesado. Porque a Madonna, ela tem também essa coisa de sempre eras, né? Ela inicia eras, ela finaliza eras. Cada álbum dela, ela traz uma coisa. Tem a era bruxa, tem a era dançante, tipo... Então, eu acho que também é meio que... É pela estética, assim, né? Eu não sei se foi um zeitgeist, assim, que ela falou, nossa, vou fazer disco aqui, meu, vai movimentar o negócio. Não acho, acho que também muito pela estética mesmo, de aparência, assim. Ela meter um colã e mostrar que ela tá gostosa com 50 anos, sabe assim? É verdade. Ah, que interessante. Acho que ela tinha 40 na época ainda. 40? Uns 40 e pouco, acho. Acho que ela tinha uns 40 e pouco. Agora ela tem 60, né? Uns 45, acho, ela devia ter quase 50. Pode crer, né? Tipo, uma coisa mais... Não ego trip, né? Mas ligado a, isso. Tipo, uma questão musical. A um movimento. Isso, nossa, porque no clipe do Hang Up, ela tá gostosíssima. Gostosaça! Não, eu lembro que eu achava a Madonna assim, eu falava, nossa, que maravilhosa, eu amava. Eu falava, cadê a pepeca dessa mulher naquela parte que ela dá aquelas alongadas, sabe? Que ela começa... Nossa, ela põe a perna por cima, assim, e o colã fica mega cavado. Eu falava super. Assim, gente, minha mãe me via assistindo e essa falava, nossa, meu filho vendo mulheres ali. Sim, exatamente, minha diva. Ó, ela tinha 46. Cara, ela tava bem pra caralho, né? Nossa, eu acho que ela queria trazer isso mesmo, né? Ela tava lá e ela, tipo, o clipe é ela saindo com uma galera mó nova, né? Nova, tipo... mas eu tinha isso na minha cabeça, que ela tava tentando meio que disputar essa coisa do... E ela vinha de um... Cristina, segura tava vindo justamente comigo. Tipo, era bem isso. Ela era, tipo, a veterana num monte de novinhas isso, ali, né? Parar de pensar que ela é velha, entendeu? É meio nossa, que, só que um é muito statement true. Dela. É muito, muito true, foda porque as álbum. Referências dela, tipo, mostrou muito a idade, né? Pra ela trazer, tipo, ela quer ser novinha. Mas ela tá revisitando uma parada que ninguém tava revisitando. Porque, tipo, super. Era de 20 anos atrás, que era a idade dessa galera que tava fazendo som, né? Então ela se mostrou se muito as caras, total. É muito. Vocês realmente acham que essa articulação da Jessie Ware, da Dua Lipa, da Roisin Murphy, ainda que não seja, elas não tenham conversado entre elas, mas vocês não sentem que de fato é um movimento novo surgindo, uma articulação nova? Porque assim, ano passado, por exemplo, a gente teve Mark Ronson com aquele disco dele, que é um disco disco. Sim. A capa é um coração como se fosse uma disco ball, assim, de pista. Sim. A gente vai ter Lizzo com Juicy, que é uma música que evoca essa disco music ali. A gente vai ter Robin, a gente vai ter Rye, a gente vai ter a Kylie Rae Jepsen lá com o Dedicated, que é um disco Sevens. Assim, eu acho que esse movimento já vem, tipo, de uns 5 anos pra cá, na real. O Mark Ronson total. Já teve outro disco também, indo pra esse campo, assim. Até aquele que não, teve Bruno disco... Mars, teve... Não, mas aquele disco era funk. É funk. Ah, mas é a continuação dessa pira que ele tá, né? E aí, tipo, agora essa coisa tá ficando midiática, eu acho.
Então, já tem uma galera fazendo isso há muito tempo, assim, tipo, no disco, no funk e todas essas intersecções. Eu acho... Já tá rolando há um tempinho. Eu acho que é meio que aquela história da guitarra, que é morreu, né? Já tem um tempo aí que a gente enterrou ela. E que eu acho que tá todo mundo se permitindo fazer música pra dançar. Uhum. Não pra cantar, não pra... Pista, realmente. O conceito de pista, eu acho que vai voltar daqui 1 ou 2 anos. Tanto que não tem mais balada, e eu acho que isso vai voltar. Conceito de dance floor, assim, tipo... Pessoal ir dançar, né? Como mataram a guitarra, enterraram ela, eu acho que... Discordo tá porque existe Nile Rodgers, que toca guitarra pra caralho. E faz... Ah, Nick, você entendeu, entendi, né? Entendi, pelo amor de Deus. Você entendeu, né, que o rock ali tá meio aposentado no momento e tal. Claro, gente, a gente sabe, tem as nossas bandas, tá tudo certo. Mas é que, assim, a juventude mesmo não está muito afim, né? Eu acho que é isso, assim, bandas e artistas estão se permitindo a fazer música pra dançar. Eu acho que é isso, assim. Nossa, eu imagino que o ápice disso vai ser quando o K-pop abraçar o disco. Aí o rolê vai ser, tipo, massivo. Mas se você for ver um dos nossos discos favoritos esse ano, é quase isso, que é o da Yukika. Ela é que não é bem uma... K-pop, né? Não é disco, mas ela traz essa coisa, tipo, funk, final dos anos 70, comecinho dos anos 80. É um princípio. Sim, é que eu acho que é muito mais esse rolê de... Da música japonesa mesmo ali, do city pop e tal. Falta mas, um BTS sim. Abraçar uma estética disco falta, ali. Nossa, falta, aí vai ser gigante, mas, aí tipo, vai ser... Mas tipo assim, o negócio, agora que vocês falaram isso, não tinha parado pra pensar, mas faz sentido. Tipo, Peggy Goo, Yeade, as meninas asiáticas vindo mas, muito gente, com Peggy a coisa Goo, de pista. Mas é total pista de ska. Mas é, só que numa lógico, onda ali, lógico. Imagina. Não, é que ela é DJ, né? Ela é DJ e ela ataca de cantora ali nas composições dela. Mas é isso, assim. É que, o que eu queria falar de comparativo é que o mundo, né? A juventude tá olhando pra música asiática. E se a gente parar pra pensar os nomes ícones, assim, tirando, claro, o K-pop, BTS e tal, e as meninas, o que sobra desse indie é música de pista. A Yeade, a Yukika mesmo, tem uma coisinha ali... gostosinha pra você dançar. Peggy Goo, pra mim, é o exemplo máximo, assim. É o máximo, porque ela atingiu o indie, o roqueiro, a galera que gosta de eletrônico. Sabe assim, ela é meio o Nirvana, assim. Sim. E eu acho que é muito indicativo de que música de pista é a parada aí. Vamos falar sobre o futuro? O que vocês imaginam pra essa disco music, esse novo revival? O que vocês acham pros próximos anos? Quais são os rumos disso? Até onde vai começar a desgastar e sumir de novo? E só vai voltar daqui 20 anos? Vocês conseguem ter uma previsão ou imaginar alguma pra coisa mim, sobre assim, isso? Pra mim, assim, a disco nunca morreu, né? Ela só se reinventou de outras formas. Mas... Cara, eu acho que esse movimento que a gente tá agora deve durar mais pelo menos uns 2 ou 3 anos. Tipo, de galera do mainstream abraçando pesado isso. E depois deve voltar pra toca por mais um tempo, assim. Eu acho que, tipo... É que o Rai não é exatamente um exemplo de gente mainstream, né? Mas, tipo, o novo disco dele deve vir pra esse caminho. Então, eu acho que bastante gente ainda do mainstream vai abraçar essa coisa disco pros próximos anos. E aí depois volta pra toca de novo. Eu acho que talvez ainda tenha um... Eu não tô lembrando agora, daí vocês podem trazer nomes, se vocês lembrarem. Que talvez ainda tenha uma mescla de disco com, talvez, uma questão do hip-hop, assim, sabe? Uhum. Que eu tipo acho um de que funk ainda voltando? Ser. Podia ser legal, é, hein? É, talvez... O hip-hop ainda já traz muito, tipo, synth e tal, né? Várias coisas. Eu acho que teve uma época meio... De uma música latina, que foi muito integrada com o hip-hop, que eu acho que foi esses nomes, tipo... Eu tô falando de grande, né? Mainstream pesado, talvez, tipo, Cardi B e tal. É, acho que o Drake talvez trouxe umas questões de baixo, umas questões, tipo, talvez de umas brisinhas, assim, dos anos 80. Aquela Hotline Bling é um pouquinho... Mas não é, tipo, disco, né? É só uma brisa, eu assim. Eu esperava que o disco novo da Ariana Grande fosse cumprir isso. E não foi. Ah, que tinha uns boatos de que ela ainda ia ir pra uma pegada mais dançante. E ele é mais um disco pra trap, assim. Então eu tava esperando que fosse uma coisa de fato, assim... Vamos dançar, galera. E não foi. Foi o oposto disso, assim.
É, então, é. Acho que talvez tenha um pouco pra se explorar nesse sentido do rap, que eu acho que o Drake traz uma coisa do dançante, mas ainda é um dançante muito minimal. É, tipo aquela música nova que ele trouxe. É, ele é um trapzinho que tem umas tanto ele quanto a Rihanna seguem por uma coisa quase dancehall, assim, sabe? É. Não é tanto pista mesmo. Pista, é, é verdade, você tem razão. Mas talvez, não sei, pensando que talvez pode ser um lado que pode vir, sabe? Tipo, sim, por já ter essa entrada pra dança, sabe? Eu acho que o Drake meio que abriu a dança dentro do hip hop, assim, de tipo pista, mas que daí falta um pouco a farra, sabe? Dentro desse quesito, que talvez não seja ele que faça, porque eu acho que ele é muito hétero pra isso, mas talvez alguém pode fazer, sabe? Tipo, uma coisa meio pensando. E eu acho que também tem mais, vai ficar talvez ainda mais minimal, talvez, assim, tipo, um desenrolar da Jessie Ware. Vai virar assim. House de novo. House, vai voltar pro House. É. Porque o farra do Alipa, eu acho que já se desgastou, sabe? Tipo, uhum, pra onde pode ir nesse sentido mais farra, aba, bidiz, assim. Não sei, né, se dá pra ir além disso no pop, não tenho certeza. Pra mim, o Kevin Parker é um grande indicativo, porque ele veio puxando várias coisas. Esse álbum dele, o Slow Rush, é inteirinho de disco. É um álbum de Michael Jackson. Tem música de pista ali, que é um álbum de rock psicodélico indie. O cara coloca disco nesse álbum. Então, assim, pra mim é o grande marco do ano que, sim, a disco music está impregnada em todos os lugares. E é isso, eu acho que quando começar a desgastar, vai voltar para guitarras mais cruas, coisas que não sejam para dançar. E isso, assim, meio que essa galera que não faria coisa dançante já falar: bom, eu já me assumi, eu curto música para dançar, sabe assim? Tipo, meio que, não, beleza, já cumpri aqui o meu papel, eu realmente gosto, essas são minhas influências. E agora eu vou buscar uma outra coisa, assim. E eu acho que talvez seja um caminho mais cru, assim, sabe? Talvez mais mínima do que a Elo falou, assim. Vocês não acham que um pouco desse fascínio que a gente tá tendo por não apenas esses três discos, mas esse desejo de dançar, seja porque a gente tá em casa e não pode dançar? Total. Então, mas o álbum… Mas é isso que eu ia falar. O Slow Rush é de janeiro. O Future Nostalgia da Dua Lipa já tava pronto. Ele saiu na primeira semana da pandemia. Da quarentena. A Jessie Ware já tinha soltado algumas coisas que o indicativo era esse. O da Roisin Murphy também, ano passado ela já tinha soltado. Então eu acho que é meio que um movimento. Que daí acho que o que bateu, né, de resto, tipo, em outros artistas, talvez lançando um single ali, uma coisa ali, talvez seja daí esse reflexo mesmo. Já seja reflexo do movimento. É que eu acho que tem uma coisa também, principalmente da música disco, que é tipo, cara, a minha vida é uma merda completa. Eu quero ter, pelo menos, enquanto eu tô aqui no dance floor, tô aqui na balada, eu quero me liberar e quero que… É o escapismo. Eu quero que essa parte da minha vida seja muito boa e eu vou fazer o melhor pra que isso aconteça. Eu acho, talvez, que só finalizando isso, você tá falando, tipo, os discos já estavam prontos, com certeza, já tinha isso, mas talvez o sucesso, sabe… Do quanto essa coisa realmente rendeu, assim, a Dua Lipa. Talvez ela já ia estourar muito, sabe? Mas eu acho que, cara, o disco é bom. Mas assim, né? Tipo, tem várias sobras, tem várias músicas que eu acho meio nada a ver. Eu acho que ele rendeu muito, assim. Dela fez os remixes, tipo, dela meio que deu uma estendida. Jessie Ware também é um nome indie, que eu acho que deu uma bela rodada. Então, não sei, talvez eu acho que tenha uma… um quesinho no quanto a música fez sucesso, sabe? Tipo, quanto vai durar um pouquinho mais a disco por causa do momento que a gente tá vivendo, assim. E falando de Brasil, o que vocês percebem disso aqui? Vocês acham que chegou, não vai chegar? Porque pra mim eu vejo coisas bem pontuais, assim. Tipo, a Gal Costa, no último disco dela, ela lança uma música. A Cell tentou seguir por isso no Tropics. Tem vários outros artistas que vão dando uma flertada. Mas é pouca coisa. Pouca coisa, né? Eu não vejo. Eu vejo muito mais a galera, tipo, vai, um supervão da vida. Essa galera meio Mamba Negra, sabe? Outro tipo de pista. Uma coisa muito mais pesada do que essa coisa alegre, assim. Eu não vejo na nossa música. Ah, lembrar. O da Gal foi bastante até, pô. A música com a Marília Mendonça, aquela outra lá, que eu não lembro o nome agora, mas ela tá no show. Não, mas a disco mesmo foi só uma do disco dela.
e a Céu tentando flertar um pouco, mas não é música de pista. É, de fato, eu não vejo um movimento BR fazendo esse tipo de som. Sublime, Sublime é o nome da música da Gal Costa. E essa Faixa Sublime de abertura é um do A Pele discão. Do Futuro. É um discaço essa. É que assim, eu acho que o Brasil tem uma coisa tão mais legal pra dançar, que é o funk. Talvez, exato. É, não pega. A gente não tem. Precisa, sabe? A gente não precisa, é. Vocês têm razão, eu vejo é muito, verdade. Eu tenho visto muito artista de rap incorporando elementos de funk nessa super. Pegada dançante. Tipo super. O SD9, ele vai numa batida que é quase grime. Eu super. Vejo muito disso, desse… O próprio funk 150, assim, era uma tentativa de trazer esse aspecto um pouco mais dançante, sabe? E o que a Elô falou do Drake, eu vejo muito mais o Drake entrando numa noia Brasil do que numa noia disco. Concordo. Latina. Eu vejo muito mais ele pegando essa ascensão do trap latino. Né? É, verdade. E continuar descendo, né? Porque ele foi meio ali pra Jamaica em alguns momentos ali, né? Aquela coisa, rocksteady, ska um pouco, querer, né? Acelerando ali e tal, dancehall. Mas eu vejo a galera vindo pra cá, meu. Eu vejo a galera vindo para o Brasil ano que vem. Talvez no indie teve, tipo… Não, a Jupe fez uma parada bem funk, né? Que ela misturou, tipo, All You Need Is Love, por exemplo. Uma música Sim. que ela misturou funk. Mas tem esses elementos anos 80, mas acho que né, vai pra uma coisa mais, tipo, como a Taylor Swift usou, do que como uma Dua Lipa, né? Mais uma questão dos timbres de beat. É, não é disco, né? Não é disco. Tipo, mas acho mas isso bom, a gente 80. Finalmente parando de se pautar pelo que tá rolando… Tipo, fora daqui e fazendo Sim. o nosso rolê, tipo… Espero. Eu acho isso Mas muito mais genuíno, disso, na real. Gente, eu gosto quando a disco music volta de tempos em tempos. Ah, é sempre assim. Uma farra. É sempre uma farra. Um som abrasivo, gostoso de dançar, sei lá… Eu amo Hercules and Love Affair lá de trás, tudo que ele representou. Mika fazia umas coisas bem Seventh Disco ali… Então, eu gosto quando surge… Eu sei que vai sumir logo, logo. Mas vai voltar lá na frente de alguma forma, Tá tudo assim. Bem, é uma gangorra. Tá tudo bem, né? Eu gosto bastante. Fechamos essa discussão, Boa. Gente? Fechamos. Então, conta pra gente quais são as suas impressões sobre esse eterno revival da Disco Music. Conta pra gente que trabalho a gente acabou não citando. Será que tem algum disco brasileiro que faz esse resgate, assim, e a gente acabou esquecendo? E o que você acha desse retorno constante da Disco Music? Qual que vai ser o futuro dele? Vai lá no nosso Instagram, @podcastvfsm, na edição deste episódio que sai na quinta-feira. E comenta pra gente ler na próxima edição do programa, certinho? Certíssimo. Certo. Vamos pro próximo bloco do programa, Não Paro de Ouvir. Chegamos aqui ao segundo bloco do programa, você precisa ouvir isso. Heloísa, o que é esse bloco? Menina, nesse bloco a gente traz lançamentos da semana que a gente não para de ouvir. E o que você não para de ouvir? Bom, eu venho com dois singlezinhos, na verdade. Não roube o meu gostosos. Essa semana, porque eu tenho pouquíssimos de novo. Eu não tenho muitos também, pra falar a verdade, assim. Saiu o single novo das meninas, dos meninos da Tui, O Sonho da Lai, saiu. Tudo! Achei Esse muito gostoso. Ficou muito bom mesmo. Eu odeio essas músicas que saem no dia seguinte à gravação do programa, sabe? Eu até fiquei muito. Me perguntando. Eu falei, meu, a gente falou sobre isso. Não é possível que a gente não ia falar. Eu falei, não, tá, total. Você saiu logo depois. Cara, tipo, é o segundo single desse disco novo que eles vão lançar pela Natura. Essa música tem participação do Lucas Carlos. Tudo. Que é um trapper, né? Tipo, um rapper trapper, assim. Uhum. Que vem com um verso muito massa, que ele mesmo escreveu. E, cara, tem uma coisinha meio housezinho, né? Tipo, bem minimalzinho, que eu acho que elas estão trazendo bastante, assim, nesses trabalhos novos que eu tô gostando. Eles estão menos, assim, tipo, super dramáticos, né? Eles menos mais... R&Bzão, assim, tá mais tipo, diverso tá menos dessa R&B. Vez. Me lembra muito o DXX do terceiro Muito, sabe? Muito! Lembra muito mesmo, essa coisa bem... Não lofazinho, mas tipo, bem minimalzinho, assim. Pra você dar uma dançadinha em casa, assim. E isso a gente gosta, né? E o segundo foi uma que o Kleber, na verdade, me tagueou. Que foi essa música nova da Bunny com a Lily Allen. Saiu essa música chamada Plain. Com a Lily Allen e o Flo Milli. Eu não conheço o Flo Milli. Menina, é uma rapper, você vai amar Vou ela. Vou gostar, não conheço. Até porque é, não... É a tua cara, fenômenozinho TikTok, assim, rapzinho de boa. Você vai gostar Pronto, muito já dela. Vendeu. Já vendeu, vou ouvir. Ah, essa música é gostosinha, assim, tipo...
pra mim não foi muito nada demais, mas eu acho gostoso. Aquelas coisas que eu boto pra tocar aqui pra fazer faxina, sabe? Eu achei que tem um beatzinho gostosinho, que às vezes leva pra um trapzinho, tipo, uma coisa meio torta. E as duas têm uma voz bem parecida, né? No final das contas, tipo, elas são bem na mesma vibezinha. Então, pra quem quer esse sonzinho pra começar o dia, pá, acho gostoso. Talvez vale mais pela indicação dessa Flow Melly, que eu já não conhecia. Então, talvez você vale pra você conhecer ela. É isso, essas são as minhas duas da semana, gente. Boa. Isa, e você? Eu vou aqui com três coisinhas. Primeiro, eu gostei muito do single novo do Silva, Passou, Passou. Eu achei vi que você postou, verão. Eu falei, nossa, eu mesmo? Eu gostei, gente. Tudo, vou ouvir. Eu não ouvi ainda. Eu gostei bastante, eu achei super divertida, tipo, verão, anunciando verão, assim. Single novo do Shame, que chama Bill, eu amei, tô com um pouco esqueci de medo. Esqueci de ouvir. E aí, o que, nossa, que você achou? Nossa, tá sério, assim, o negócio, sabe? Tipo, eles não estão brincando, não. Alphabet já era maravilhosa. Nossa, esse single é muito bom, muito, muito bom. Mas agora esse chama Bill e é ao vivo. Eles vão lançar músicas novas, tipo, uma sequência de ao vivo. E é até legal, tava conversando com o Dota, porque eu fiquei meio... Ah, mas não, tipo, não vale também lançar a versão e tal dele. Meu, mas a parada do Shame é o show, né? É o ao vivo ali. Então é legal eles mostrarem primeiro o ao vivo mesmo, a energia e tal. E daí eu fiquei, é verdade, fez sentido. Eu achei, assim, tô chocada, real, assim. Muito bom mesmo. E single novo também da Black Country New Road, que é banda londrina também. É mais ou menos dessa mesma cena. É o segundo deles, né? É que esse é o primeiro do que anuncia o álbum. Que vai sair, vai sair o álbum de estreia deles em fevereiro. É bem maluco, assim. Chama Science Fair. Eu achei esquisitinho. É legal, mas porém esquisitinho. Mas é o som deles. É tudo maluco, assim. Rock experimental. Daí tem uns jazz meio maluco ali no meio. Enfim, é muito nóia, assim. Mas é legal. Eu achei legal. É isso. E você, Clever? Vamos lá, vou começar com o single novo da Linda Quebrada. A música se chama Mate e Morra. Linda Quebrada, que é essa mulher insaciável, gulosa. Música extremamente provocante, lasciva. Produção maravilhosa da Bad Sista. Outro musicaço pronto para as pistas. Dá uma raiva que a gente está trancado em casa, que não pode dançar no Zig. Mas senão eu já deixaria separado para um set essa. É muito calcado na rima da Lin, só que, tipo, a batida, assim, é uma coisa meio disco, só que meio experimental, que é muito próprio dos trabalhos da Bad Sister em carreira solo. Letra sujíssima, muito sexo, muita língua no cu, como ela vai cantando ao longo da vida. Que tesão da porra, como ela fala. Então, vale muito a pena ouvir. Expectativa em alta para os futuros lançamentos da Lin. Vou de dois discos. O primeiro que a gente acabou não falando, que é o do Gabri, que é o Tocar em Plantas Pelado. Ah, hoje é bem eu legal. Fiz a crítica dele, assim. Disco muito gostoso, muito bom de se ouvir, assim. Ele tem uma vibe tédio do interior, que eu vivi a minha vida inteira até os meus 17 anos. Então eu acho que ele transporta muito esse sentimento de adolescência, início da vida adulta, em que você tá isolado no município do interior. No caso dele, ele vive em Gramado, no Rio Grande do Sul. Eu acho que, assim como eu pontuei no texto, eu acho que em alguns momentos fica difícil você saber exatamente o que, que é a identidade dele e o que, que são as referências. Eu sei que ele gosta muito de Panda Bear. Ele tem Panda Bear tatuado, tipo, uma capa de um disco do Panda Bear tatuada no braço. Animal Collect. E, assim, eu acho que fica, às vezes, muito parecido com o que é feito pelos artistas gringos, porque eu conheço esses artistas que ele tá referenciando, né? Então, eu acho que é um pouco prejudicial pro rendimento do disco. Eu acho que ele tira um pouco a sua atenção ao longo da experiência de ouvir o álbum. Só que, por outro lado, é muito honesto que, para ser um primeiro álbum de estúdio, ele eu acho, tudo exato, aquilo que influenciou que ele gosta. Assim. Uhum. Então, assim, super. Funciona muito. Eu acho que eu gosto muito de ver ele indo por um caminho oposto de outras bandas de rock psicodélico brasileiros, que fazem uma coisa muito chupinhada de Tame Impala, assim. O jeito de cantar muito igual, o jeito de tocar muito igual.
E ele segue por um caminho que é referencial, só que é muito dele, assim. E eu vejo que é um artista com um potencial de crescimento muito grande. Ele é super jovem. E eu acho que ele é a cara do Eduardo, do Apeles. Ele lembra muito, se você for ver. Assim. Nossa, não! Miga, lembra muito. Ele parece que é um filho do Eduardo Apeles, assim. Eu acho engraçadíssimo, velho. Quero Deus. Parceria dos dois, já. Mas, por último, é o disco novo do Oneotrix Point Never. O Magic Oneotrix Point Never. Não ouvi, e aí? Cara, eu amo quando ele pega um conceito e desenvolve isso em cima de um disco. Então, o disco todo é inspirado em transmissões de rádio. Então, ele tem, tipo, captações antigas, umas coisas meio sujas, sinal entrando, vinhetas, trechos de músicas recortadas. Legal! Então, ele tem essa vibe rádio dos anos 80 e 90, que é muito característico. E é legal que, ao mesmo tempo, ele traz o The Weeknd pra participar. Ele trabalhou com o The Weeknd no último álbum de estúdio dele. Tem participação da Caroline Polachek, tem participação da Arca. Então, ele é um disco que é muito experimental, indie. Torto. Só que ele é meio pop em alguns momentos. Assim, a música com a Caroline Polachek é mega acessível, tá entre as mais tocadas dele. E eu acho que é um disco bom pra quem nunca ouviu o trabalho do Daniel Lopatão ou Oneotrix Point Never. Acho que é bom começar por esse disco, é um disco mais acessível e convidativo, mesmo muito torto. Boa. E você, Nicolas? Bom, tenho duas diquinhas essa semana. A primeira, seguindo o clima aqui do podcast, desse episódio, é a nova música do Rai, Black Rain. É boa. É bastante disco, assim, é bem esse climinha, só que dele, assim, né? Tipo, essa coisa um pouco mais sensual, um pouco mais... mais pausada, assim, e tal. É muito boa e vem acompanhado com um clipe que é aquele... Aaron Taylor Johnson, é isso o nome do cara? É o cara que fez o Kick-Ass, pra quem não tá não lembrando o nome dele. E, enfim, é um clipe bem legal, uma música bem legal. Eu acho ele um... Desculpa, amigo, eu acho ele um gostoso. Quem, o Mike Miloche ou o Aaron Taylor não, Johnson? Não, o Aaron Taylor Johnson. Nossa, eu acho... Eu tenho um crush dele desde que eu era criança, assim. Nossa, é um crush que cresceu ao longo da vida. Que homem. Boa. Aí minha segunda dica vai pra esse campo também, de coisinhas mais dançantes e tal. É a nova música do S.G. Lewis. Nem ouvi. Chama Feed the Fire. É muito boa mesmo. Com quem que é? É, ele sempre lança com alguém. É uma parceria com um cara chamado Lucky Dye. Eu não conheço. Acho que não conheço também. Vou ouvir, amo. Puta, é muito bom. Ele vem acompanhado de um lyric videozinho, é interessante. E essa música vai fazer parte do próximo disco dele, que vai ser lançado em fevereiro do ano que vem. Chama vem Times. Monstro. E, mas puta, você falou do próximo, na verdade é o primeiro álbum de estúdio dele. Caralho, eu tô muito ruim com... Você já falou da Arlo Parks, que você achou que era... É, não, amigo. Ele é novíssimo, ele produziu coisa. É que assim, é justo, amigo, ele tem uns, sei lá, mais de 20 singles e coisas, e remixes, e produz e parcerias, assim, então Então, sentido. Eu tô nessa, eu tô meio senil, então pessoas que eu já ouvi falar faz tempo, eu acho que já tem 70 discos, mas na verdade não lançou nada. Tá tudo bem. Então é isso, mas são essas minhas diquinhas, bora pro próximo bloco? Você precisa ouvir isso, nosso terceiro e último bloco. Dorinha, o que é esse bloco? Elô, nesse bloco a gente vai trazer o quê? A gente vai trazer diquinhas aqui de filmes, séries, livros, várias coisinhas aqui para o pessoal. Tudo. Kleber, o que você traz essa semana? Eu vou começar com uma coisa que eu vou chamar de Momento Brasil. Vai, por favor, na última semana, a gente foi bombardeado por uma série de acontecimentos maravilhosos. A Matrix, mexeram na Matrix. Artistas brasileiros e internacionais. Nossa, a primeira coisa foi o Belen Sebastian respondendo um tweet da Anitta de 2014, em que ela fala que ela realmente ama Belen Sebastian. Aí o Steve Murtock, que é o vocalista e líder da banda, falou assim, ainda dá tempo da gente compor alguma coisa não pra deu, você, não sabe? Não deu, humildaço. Eu achei isso maravilhoso. Foi na humilde, ela se sentiu estimulada em relação a isso. A notícia correu o mundo, tanto que tinha matéria no Glasgow Times. Nossa. Tipo, achei isso engraçadíssimo. Então,
E conhecendo a Anitta e essa relação dela com artistas gringos sempre pedindo feat, ela eu acho que é muito possível que a gente tenha uma parceria Bella e Sebastian e Anitta em um futuro próximo. Eu achei isso maravilhoso. Será que ele deu um search, assim? Como será que ele achou esse tweet, né? Tipo, ele procurou... Na verdade, esse tweet, ele é muito conhecido já. Várias pessoas... É um clássico! Ah, eu sabia. Eu conheço ele desde muito tempo, assim. Inclusive, tem tweet da Anitta falando que ela gosta de Strokes. Que ela baixava Strokes pra ouvir. Eu acho que como agora ela é uma artista grande, tá fazendo coisas com Cardi B, com gente lá fora, eles devem ter sido alertados e que isso seria um potencial comercial positivo Lógico. Pra eles, sabe? Até porque a Anitta hoje em dia tá muito maior que a banda, né? Então. Exatamente. Do que todo verdade, mundo ela já foi um muito dia. Maior, cara. É. Ela é muito maior do que Bella e Sebastian. Aí o que acontece? A gente teve também a Rosalía num especial de Halloween, dançando match com força e com talento. E até a própria Anitta foi lá avisar ela nas DMs, explicar o que, que era a letra, o que, que significava jatada na cara. Então, assim, tipo, outro Mas essa música é muito maravilhosa. Ela viralizou muito no TikTok, uns gringos muito, com essa música, e ninguém muito. Sabendo porra nenhuma o que quer dizer. Nossa, e a Rosalía tava gatíssima. Puta que pariu. Meu Deus. Ah, a Rosalía tava. Nossa, ela com essa roupa de Lilo do Quinto Elemento. Nossa, a bissexualidade bateu fortíssima aqui, gente. Outro momento BR interessantíssimo que rolou. O The Knife foi questionado o que, que eles acham de música brasileira. Essa aqui foi a Isa quem compartilhou. Mano. E eles falaram que eles amam Tati Quebra Barraco. Amo. E a Tati Quebra Barraco respondeu falando assim… Oh my tipo, God! Um amor, oh my God, era um amor mútuo, assim. E por último, um momento emocionante aqui… Que foi a Arca prestando homenagem ao Tom Vega, o Louro José. A Arca, pra quem não sabe, quando ela veio tocar no Brasil em 2018, fez um DJ set, alguém deu pra ela um boneco do Louro José, gente. Que ela levou embora, e ela faz vários vídeos seguidamente com esse boneco na casa dela. Meu Deus. Aí, ela chama esse boneco de La Loura Josafina. Que, tipo, é o Louro José, só que, tipo, a versão feminina dele. E ela tweetou assim... La Loura Josefina Forever, coraçãozinho. Assim. Então foi um momento bonito. A gente perdeu esse ícone da pop ícone. Da TV brasileira. Rest in peace. Rest in peace e até os gringos estão homenageando. Mas agora, falando sério, vou recomendar muito que nossos ouvintes e nossos meus queridos parceiros de podcast ouçam o Praia dos Ossos, o podcast Comecei da a ouvir rádio. Hoje, tá na lista. É bom pra caralho. Tá na lista Eu aqui. Acho que é o conteúdo jornalístico mais incrível que eu ouvi, assim, em muito tempo. É um trabalho de pesquisa da Branca Viana, com produção da Flora Thomson Davu. Eles partem do assassinato da Ângela Diniz, que era uma socialite, a Pantera de Minas, em 1976, no final de 76... Pelo cara com quem ela tava junto na época, o marido, não sei, dela na época. E a partir disso, eles vão fazendo um desmembramento do número de mulheres que eram assassinadas por seus maridos na época, porque elas queriam divórcio, porque elas queriam uma liberdade, porque elas queriam trabalhar. Então, eles fazem toda uma análise política, social do Brasil desse momento, o surgimento do movimento feminista no Brasil, e o quanto o crime de feminicídio e esses impactos culturais na vida das mulheres e sociais continuam até hoje. Assim, são 8 episódios de, no máximo, 1 hora de duração, super curtinho. Não é caso Evandro, dá pra você começar, que tem começo, meio e fim. E você já parte de um conceito que ele já tá resolvido. No primeiro episódio, eu fiquei com muita raiva, assim. Você termina falando, mano, que porra então, é essa? Então, por isso que eu não ouvi ainda. Não, mas eu é tipo... Eu vou passar a raiva. Não, mas você é pode bom, ouvir, assim, amiga, porque tipo, é uma raiva boa. É uma raiva de consciência, assim. Você exato. Muito... Não, é que eu tô muito vivendo aqui na luz, sabe? Muito consciente dos problemas, eu não aguento mais. Mas ele não é, eu acho que ele não pesa, ele é um programa bem gostoso de ouvir, assim, uma produção muito bonita, assim. Não, tem super música, bom visto. É,
sei lá, eles entrevistaram mais de 100 pessoas pro Caramba. Podcast. Tem documentos de mais de 40 anos de pesquisa. São mais Caramba. De 50 profissionais envolvidos na produção do podcast. Então, assim, é uma coisa muito fantástica, uma experiência você ouvir esse podcast. Entender como a gente mudou de 1976 a 2020, só que como muitos desses problemas continuam impregnados até hoje. Por último, entrou finalmente no Spotify o maravilhoso Máquina de Escrever Música, do Moreno Mais Dois. É o primeiro disco da trilogia Mais Dois, que é um projeto envolvendo Moreno Veloso, o Cassim e o Domênico Lancelotti, do Rio de Janeiro. Você Eles falou eram, de algum momento desse disco. Kleber já falou. No episódio dos anos 2000, eu citei. Ah, boa. Isso. Só que ele não tava nas plataformas de streaming, porque todos os discos vão ser relançados, só que seguindo as épocas de lançamento dele. Então, daqui 3 anos a gente vai ter o do Domênico Lancelotti, daqui 3 anos a gente vai ter o do Cassim. É um trabalho lindíssimo de música brasileira e seu estado mais puro, só que ainda muito experimental. Ele é acústico, ele tem bossa nova, ele tem rock, ele tem soul, ele tem funk, ele tem experimentação com a música eletrônica. É, até tava conversando com o madrinho nosso, o Guilhermo, que ele falou assim que ele não entendia por que Los Hermanos fez tanto sucesso e o Mais Dois não fez tanto, não foi um fenômeno tão grande, né? E são duas bandas que meio que partem de uma mesma origem, eram todos amigos, eram todos colaboradores de estúdio. E é um disco, assim, muito lindo e que, tipo, lançado há 20 anos, hoje ele continua tão atual quanto na época que ele foi apresentado. É isso. Boa. Chique! É, Nick, e você? Bom, esses dias eu tava resgatando coisas do meu Last FM, e aí eu caí num disco que eu acho maravilhosíssimo e fazia muito tempo que eu não ouvia, que é o primeiro disco da Esperança Spalding, que chama Esperança. Ai, chique! De 2008. Ele já começa com um cover de Milton Nascimento, que, assim, é um absurdo. Puta, esse disco é muito bom, assim. Ele começa com uma... com esse jazzinho mais chique, assim, e aí, mais pro fim, ele vai pra umas coisas, acho que um pouco mais experimentaisinhas, assim, e tal, mas sempre nesse moodzinho calminho da esperança, que é muito bom, assim. Eu tô muito encantado por esse disco, e fazia muito, muito tempo que eu não ouvia, então, redescobrir ele, pra mim, foi muito encantador, assim. Tem algumas músicas que ela canta em português, e ela aprendeu a falar português, então, isso eu acho muito interessante dessa trajetória maluca dela. E aí, algum madrinho me recomendou no Twitter uma entrevista que ela tem naquele programa do Serginho Groisman. Como é que chama? Altas Horas? Altas Horas. Dela falando em português também com ele. Tipo, é muito divertido. Ah, ela assim. Vive aqui. Ela cola sempre pra cá. Enfim, ouçam esse disco. Eu amo aquele é disco bom. De 2016 dela, o Emily's The Evolution. É que aí ela já tá numa pira bem diferente, né? Tipo, é, bem experimental, é outra pegada já. Nesse primeiro era uma coisa um pouco mais, tipo, acusticona, assim, e tal. Mas também, esse disco dela é muito bom, esse de 2016. Ela tem um novo, acho que do ano passado, se eu não me engano. Mas eu não... Eu ouvi, mas eu não me apeguei. É, eu acredito que eu não fui tão a fundo nele também. Mas esse começo de carreira dela é muito boa. Então... Boa, amigo. Nossa, que artistona. E é isso. Boa. E você, Dorinha? Eu vou com duas coisinhas. Primeiro, é um livro do Blonde, né? O Vidas Paralelas, que eu tô lendo, que tá bem legal. É aquele livro que, assim, surra de informação, sabe? Muita coisa. É, porque é bem aquela época que o Kleber gosta de falar, tipo, de Nova York, que tá aquela efervescência ali. As bandas de Warhol. É, total, Droguitas, Andy Warhol, as bandas todas ali nascendo, vai nascendo casa de show ilegal, glam rock, enfim, surra de coisas ali acontecendo, tem em português, da editora Selman, e os autores são Chris Neitz e Dick Porter, se vocês quiserem procurar. É bem legal, gostosinho. Eu ainda tô... Tá indo, tá? Então, assim, não sei tá se lendo. Chegar lá no meio e travar, não sei. Mas, por enquanto, tá divertido. E vou ter que falar, né? Gente, os Strokes se apresentaram no Saturday Night Live. Verdade! Sábado. Duas músicas, né? Bad Decisions e The Adults Are Talking. E, gente, eu fiquei, tipo, meio emocionada, assim, porque... Juro, acho que tem uns
15 anos que eu não via os Strokes tocando em paz, assim, sabe? Tipo, dá pra sentir que ninguém quer matar ninguém ali, sabe? Tá todo mundo tranquilo ali. E fazendo um show bom, né? Porque puta que pariu. Exato, exato, Nick. E esse que era pra ser o ano, assim, que eles iam fazer uma turnê mundial e tal. Enfim, né? Arrasaram ali, timing é tudo. Mas eu acho que, acredito que ano que vem, né? Meio do ano que vem, eles vão, se eles não brigarem até lá... Exato, vão remarcar as datas, mas a apresentação do Saturday Night Live foi bem boa mesmo, assim, sabe? Tipo, mesmo, tô falando aqui não como fã, assim, eu realmente achei que foi bem legal, assim, ver uma banda, porque, poxa, sei lá, você vê ali as bandas da época, ou saiu um monte de integrante, ou tá meio bizarro. Nossa, Block ali, Party, gente, eu acho uma tristeza. É, sabe? Tipo, só Arctic Monkeys que tá mas, ali. Mas, amiga, eu vou te falar, eu tenho um carinho também por Strokes, ainda hoje, assim, eu consigo me sentir apegado, assim. Eu não gosto do Julian em carreira solo e seus projetos paralelos. E isso eu tenho total, assim, desprezo. Eu gosto do primeiro, assim, muito. O The Voids tem coisas que eu gosto. Tem umas músicas de EP que eu gosto, mas, assim, em geral eu não gosto. The Voids tem coisas que eu odeio, tem coisas que eu gostaria de destruir, assim. Mas não, Strokes, mas eu entendo. Confesso que eu ainda me sinto apegado a essa banda querida. Sim, e é legal, porque todo mundo desde o começo, não saiu nenhum participante, né, integrante ali. Isso é bem raro, né? Isso é muito raro, é muito legal ser a formação principal, assim, né, desde sempre. Desde que a banda começou do zero, ele nunca saiu uma pessoa e entrou outra, assim, é muito incrível. E sei lá, e o Julian mesmo ali resmungando ali, tá tudo bem, não errou a letra, tá tudo certo. Então eu gostei, fiquei emocionada de ver o Albert tocando ali a guitarrinha, fiquei muito feliz. Todo mundo parou de usar droga, então... Vamos gravar um episódio sobre fãs, gente? Vamos. Puta, eu tava tenho... Tava na pauta até. Eu tenho opinião que o fã tem que acabar, mas vamos lá. Ai, Nick, tá bom. Então vamos acabar esse bloco. Vamos acabar com os fãs de Mar Volta, gente. É isso aí. E você, menina Elô, amiga? Obrigada, eu. Bom, finalizando o bloco aqui. Cara, eu esperei sair o episódio clássico, os meu e da Dorinha, do Arctic Monkeys, pra dar essa dica aqui. Ouvi hoje. Tá divertida nas nossas fofocas. Cara, eu relembrei, assim, no episódio, de todos os B-sides que o Arctic Monkeys tem, né? Tem coisa pra caralho. Tem muita coisa. Foi um vortex que eu entrei com a Dorinha, tipo, eu falei, caralho, é verdade, tipo, tem muitos B-sides, tem, enfim, Live Before the Lights Come On, Who the Fuck Arctic Monkeys, tem várias... compiladinhos, assim, com músicas muito boas, que era muito gostoso de acompanhar, e na época era tipo um respiro, assim, porque você meio que torava o disco inteiro, assim, ouvia pra caralho, e daí ainda tinha essas a mais, que eram meio que essas músicas fresh, assim, pra você. E eu vi, eu acho que até hoje, pra mim, elas têm esse sentimento fresh, porque eu não aguento mais ouvir os álbuns, mas aí eu fui pra esses B-sides e foi muito gostoso. E então, tipo, quem quiser, meio que dando essa dica, assim, tem Baby I'm Yours, que é uma música que eu amo. Assim, tem tudo no Spotify, né? Tudo no Spotify. Tem. Lá ou embaixo. No YouTube, facinho. Você vai descendo, assim, lá embaixo. Tem esses, são como EPs, né? Então, daí tem o Fluorescent Adolescent, que tem umas músicas tipo Too Much to Ask, que é uma música que pra mim é maravilhosa. Nossa, eu gostava daquela Chun-Li, que não sei o que é lá, sim, do Caralho 4, era mó legal. É verdade. Chun-Li tem... Flying Bird Kick é do I Bet You Look Good on the Dance Floor de 2000. É um EPzinho, do comecinho, né? Sim. É do comecinho, Tem When the Sun Goes Down, que tem, tipo, Sticking to the Floor, que é uma que eu gostava muito. Enfim. Eles faziam uns covers também nesses sites, são legais. Tem versões diferentes das mesmas músicas, se eu não me engano, também. Então, assim, muito legal. Eu tinha mega esquecido disso, assim. Eu acho que no nosso episódio eu lembrei. E além disso, mais uma, mas também no mesmo tema, que é a trilha sonora do Submarine, né? Que é o filme que é a trilha sonora que o Alex Turner fez. Eu gosto desse filme. Acaba comigo. Ah, eu gosto também. Eu também acho que acaba comigo. Eu gosto do Richard, ele é um bom diretor. Eu adoro esse filminho e a trilha sonora combina muito. E tem várias músicas que, enfim... Ele é muito uma representação desse sentimento indie hipster dos anos 2000, não é? Muito. Os personagens. Ele, tipo isso, Amélie Poulain, essas coisas total. Que a gente assistia. Que a gente achava assim, nossa, eu sou super um adolescente incompreendido. Eu até adorei, eu gostei muito da conversa de vocês duas, justamente por isso, de vocês olharem pra essas coisas que são hoje muito
ridículas, tipo, nossa, ele está falando sobre tênis, ele está falando sobre Converse, total, sobre Adidas. É. Eu achei muito engraçado isso, porque era uma coisa que impactava muito a gente, porque não tinha nada disso, assim. E eu acho que esse filme, ele tem muito uma estética e um sentimento meio de pós-adolescência de romance, que é muito gostoso, sim, de assistir, assim, ouvir também. E uns pensamentos meio depressa, que cômicos. Eu lembro muito, sim, dele pensar, tipo, ai, meu Deus, se eu morrer, tipo, como que vai ser? Se alguém vai no meu, sabe, tipo, vai lá no meu túmulo, não sei o quê. Tipo, umas coisinhas muito deprê, engraçada. E daí isso tudo com a trilha sonora, tipo, a voz do Alex Turner, essas músicas também meio sarcásticas, mas meio deprê, assim, que é muito o estilo dele, então tudo casou muito bem, assim. Então, enfim, tipo, também a gente, no nosso papo, eu lembrei dessa trilha sonora, eu tinha totalmente esquecido. Gente, ele é novinho, menino. Ele tem 29 anos. O menino, o do filme? Aham, e ele é a cara do Alex Turner em vários momentos. É a cara, é muito parecido, é tipo, muito parecido. É, ele era super novinho, devia ter, tipo... No filme, é. 20, recém-feito, ele lá. Tinha 19 anos, e o filme é 2010. Caralho, faz tempo, hein, menina. Mas é, bom, é isso. Eu era apaixonado por ele, e... né? Boa. O disquinho tá no Spotify também, é só procurar Alex Turner, que eu acho que é a única coisa que tá como projeto solo dele, é esse disco do Submarine, uhum. Então tá bem facinho. E é isso, menina, essas são as dicas. Eu amei. Uhul. Fechamos. Chegamos aqui, vamos ler rapidinho. Qual que é a última edição? É, edição 115, especial de Halloween. Vou ler aqui o comentário do BZ Roveri. O Bad Moon Rising do Sonic Youth tem uma ambientação dissonante e sombrio. Amo Kim Gordon cantando bravíssima. Só os noises lindos. Temos o Rocket Mike XV falando de disco nacional, poderia ter entrado alguma lista, é o do Jair Naves, e você se sente numa verdade. Cela escura, planejando sua fuga, cavando o chão com as próprias mãos. Pesadíssimo e excelente disco. Verdade. Tem toda uma ambientação dark, faz sentido. Sim. Totalmente. O próprio Ludovic, antiga banda dele, também funcionaria muito. Flávio Pepe falou, faltou o já icônico Turn Off the Lights da Kim Petras, totalmente inspirado na temática Halloween. O Dia das Bruxas é como Natal para os gays e para mim. Lenda. Eita! Temos aqui Olho Ouvido. Falou, de nacional poderiam ter incluído nosso algumas madrinho. Do... Nosso madrinho, do Raul... Poderia ter incluído algumas do Raul Seixas na fase satanista dele. Tipo, Gita, que tem Sociedade Alternativa. E esse provavelmente só sou só eu que tenho medo, mas os discos do Tim Maia na fase de Universo em Desencanto me dão um cagacinho. Muito bom, muito do bom. Nada, no meio da leia música, ele solta um leio livro, Universo em Desencanto. Pode não ser assustador, mas é meio creepy. Bom, eu gostei, eu será gostei. Será que rende gostei. Um episódio só com os cultos bizarros da música? Ah, isso eu é interessante, acho que rende. Sim, super rende. Religião, essas religiões loucas e música, rende super. Rende então, mesmo. Bora fazer essa pesquisa aí, algum dia a gente faz. E um último comentário aqui, ó, do Brujaf, ele falou, um nacional que é construído nessa estética, nome de disco, mas nome de algumas músicas, mais capa, sombria, é o Besta Fera, do Jair Macalé, sim! Ele é um nossa disco mega sombrio, verdade mesmo, um baita de um discão. Então é isso, gente. Chegamos aqui no encerramento de mais uma edição do nosso programa. Eu sou @kleberfak no Twitter e no Instagram, ou miojoindy no Twitter. Um beijo, gente. Eu sou @elocleaver no Instagram e no Twitter, ou @revistabalaclava também lá no Instagram. Beijo, meus queridos. Eu sou @almeidadora no Instagram e @almeidadora_ no Twitter. Eu sou @nick_silva no Twitter, Nick Silva no Instagram. E é isso aí. Não esquece de seguir a gente nas nossas redes sociais, @podcastvfsm em tudo. Apoie a gente no padrim.com.br/podcastvfsm, onde por apenas R$5 por mês você participa das nossas gravações ao vivo e tem acesso a programas antecipados. E segue a gente nas principais plataformas de streaming, Apple Podcast, Deezer, Spotify, Orelo e qualquer outra que você goste muito. E ao som do quê? De... Quem Madonna Hung Up Every Little Thing. Já é, ao som de Madonna, até a próxima edição do programa. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Cada uma sua vibe. Lindo, foi lindo. Thank you.
Esse podcast foi editado por Nick Silva.